Quero saudar o nobre colega presidente em nome de todos os companheiros vereadores. Companheiro Gil, infelizmente você falou de um companheiro muito importante para o Brasil, para o mundo, né? Falou do companheiro Lula. O Lula com certeza é um companheiro fenomenal, indiscutivelmente um dos brasileiros que tem o maior carinho nesse país. A gente também quer dizer que problemas políticos, a gente sabe que tem as diversões políticas e a gente entende cada modalidade, cada situação, a gente vê esse clima político com o companheiro Lula. A gente sabe que vários companheiros estão lá em Curitiba sendo solidários e a gente em todo esse Brasil, inclusive nós da bandeira do PT e companheiros militantes, estamos sim dando esse total apoio e dizendo a importância que Lula foi e continua sendo ao nosso país. Bem, gostaria de primeiro iniciar minha fala agradecendo a Deus pela oportunidade de estar nos concedendo mais um dia aqui presente com os nobres colegas vereadores nessa plenária. Agradecer também a presença da TV Itamaraju, a Rádio Extremo Sul, cada uma dessas emissoras que com certeza transmite e leva nossas informações ante diversas localidades deste município, e a cada um companheiro e companheira que com certeza está presente na plenária acompanhando o trabalho dos nobres vereadores. Quero dizer que, como o companheiro Gil falou, ele expressou até de uma forma assim, o deputado federal do vereador Som, mas eu quero dizer que o deputado federal é de todo o município, inclusive de toda a Bahia. O deputado tem um carinho grande, especial, com certeza, por ser da minha terra, lá de Nova Alegria, o deputado federal Valmir Assunção, mas com certeza o deputado tem mostrado um carinho especial por esse município, independente do prefeito ser do lado ou não, ele demonstrou que tem capacidade e carisma pelo povo itamarajuense e não é diferente pelas propostas de ajuda que ele tem. E pensando nisso, no dia 9, 10 e 11, agora de abril, nós não tivemos a sessão aqui na terça-feira. Eu aproveitei e fui ante a capital de Salvador para estar sentando e podendo dialogar com alguns companheiros de alguns órgãos lá em Salvador. Chegando lá, a gente tivemos o prazer de estar com o deputado federal Valmir e junto com ele tivemos um acompanhamento em alguns órgãos, inclusive estivemos na governadoria, onde podemos sentar e dialogar a importância de juntos, através de uma emenda do deputado federal Valmir, dialogar a data para estar trazendo mais um veículo para dar suporte ao município de Itamaraju, uma ambulância nova para estar levando para o distrito de Nova Alegria. Só falta o governador agendar essa data para liberar várias ambulâncias também para outras regiões e trazer outras para diversas localidades, inclusive a nossa aqui para Itamaraju, para estar deslocando ao distrito de Nova Alegria e com certeza a gente pegar aquela que está lá, fazer uma reforma e também enviar para outra localidade, se assim Deus nos permitir. Estivemos também na SDR, a Secretaria de Desenvolvimento Rural, é uma secretaria que tem dado um grande suporte ao campo e a gente preocupa muito, não só por ser vereador, como o companheiro Gil, como a companheira Rose, que a gente mora nessas localidades, o companheiro Adriano, que não está aqui, e cada um companheiro, a gente tem grande preocupação com nossos produtores rurais e pequenos agricultores. A gente sabe a dificuldade dos produtores estar mesmo até escoando o seu produto, a gente sabe a dificuldade do seu produtor estar até beneficiando parte da sua produção, que com certeza fortalece a nossa cidade de Itamaraju, não só na renda per capita, mas também no desenvolvimento da nossa cidade. E pensando nisso, lá nós temos algumas associações que têm grande dificuldade para estar secando o seu café, como a Associação de Moradores e Pequenos Produtores de Nova Alegria região e outras associações que a gente tem dialogado na medida do possível, nas visitas, nas conversas com esses pequenos produtores. Então, pensando nessa dificuldade, a gente também dialogamos a possibilidade de estar levando um grande secador de café, que vai ser muito útil para aquela região também ali de Nova Alegria, que vai atender várias comunidades, comunidade dos Pereira, comunidade de São Domingo, comunidade de Farinha Lavada, que é próximo também, até mesmo de outro município, que vai poder centralizar e fazer os seus processos de secagem de café naquela região. Nós sabemos que vários produtores ali pegam o seu café
vai secar em Água Limpa ou traz aqui para Itamaraju. Aí ele tem que pagar frete, ele tem que ter uma dificuldade grande. Então, é de suma importância se a gente, com certeza, com a parceria, com esses órgãos, conseguir, junto, levar essas demandas para aquela região. A gente fica muito grato. Então, dessa forma, a gente tem dialogado com várias secretarias. Também fomos na CDA, com a doutora Rosana, que a gente está vendo o procedimento de títulos lá, de latifundiários, e é um processo de regularização muito lento, um processo demorado, é o processo de organização de titulação de terra. Eu tenho acompanhado em algumas localidades, inclusive eu peço aos novos colegas vereadores que a gente precisa estar buscando a ver isso aí, porque tem vários títulos aqui na região de Pirajá que às vezes a gente não conhece, aí o companheiro conhece, é fácil a gente estar junto fazendo essa demanda. Às vezes os órgãos também hoje não está deslocando um veículo para estar acompanhando, é preciso a gente sentar e ver uma forma de nós vereadores ajudar a localizar esses pequenos produtores, porque às vezes tem uma pendência e o produtor fica sem receber. O título lá em Salvador, ele é passado por vários órgãos, ele é bem fiscalizado antes de chegar ao processo de regularização. E nós sabemos que os pequenos produtores com seus títulos legalizados, eles vão ter facilidade para estar fazendo o processo de manter no campo. A gente sabe que o jovem hoje, eu falo por experiência própria, eu me mantive no campo com unhas e dentes para trabalhar, para ajudar no sustento da família, mas eu precisava de algum recurso. Eu precisava ser um morador da zona rural, como algumas pessoas citavam, do campo, mas eu precisava estudar, eu precisava fazer uma faculdade, e às vezes a produção do campo, se a gente não tiver um recurso, um maquinário e uma forma de conviver, a gente acaba achando que a grande cidade é importante, e o que está acontecendo no Rio de Janeiro, o que está acontecendo em São Paulo, um inchaço nas grandes favelas, porque o cidadão que ele sai do campo e vai para uma cidade grande, ele está despreparado daquela vida na grande capital, e ele acaba morando na localidade, numa favela, e gerando um grande risco de vida para ele, mesmo se ele for um cidadão bem, talvez ele não tenha a sorte de conviver por vários tempos, e talvez ter uma boa convivência. Então a gente precisa incentivar os nossos jovens, é por isso que eu tenho um orgulho de dizer a importância do MST em nossa região. O MST tem contribuído muito para que a juventude tenha cursos de formação e capacitação para manter o jovem no campo, estudando e com a maior qualidade com recursos de vida. A gente sabe que muitas pessoas batem adversário a isso aí, mas a gente tem buscado a incentivar a importância do jovem manter com qualidade no campo. Eu convivi minha vida toda no campo, tenho orgulho de dizer isso. Hoje eu tenho um carinho especial para a zona rural, a vivência, a forma de você acordar de manhã com o canto dos pássaros, você acordar de manhã e saber que sua atividade diária, no dia a dia, no campo, é muito importante. Então nós temos que buscar um município de Itamaraju, só é um município rico se ajudar o campo. Eu tenho conversado muito com o Ivanzinho, o secretário. A gente sabe que o Senai está implantando cursos, a gente sabe que tem várias outras secretarias que possa estar dando levínio, possa estar dando um suporte de mudas. Eu até falei com o Ivanzinho uma vez, que é importante a gente criar um viveiro comunitário na cidade de Itamaraju, como tem ali um viveiro com mudas nativas, com mudas que você pode estar doando para os pequenos produtores e acompanhando o acompanhamento técnico, fazer um projeto relacionado a isso aí. Por que a gente está falando isso? Porque a gente está vendo a dificuldade do campo e a gente que convive com aquela realidade está acompanhando a cada dia, a gente está vendo a dificuldade daquelas pessoas. Tem pessoas que possam produzir, mas ele não está tendo um incentivo. A gente sabe, nós temos as melhores terras fértil, nossa região chove bastante, a cidade está aí passando por um momento difícil, um momento de crise, onde a gente pode ter muitas pessoas trabalhando e pessoas, às vezes, na cidade desempregadas. Então, a gente tem uma grande preocupação, nós que somos vereadores, devemos parar um pouquinho e analisar, porque hoje o maior número de desemprego em nossa cidade, a gente vê muitas pessoas, às vezes, sugerindo a trabalhar com essas leis golpistas do presidente Michel Temer, que tem feito aí alguns acordos com as empresas, que tem muitas pessoas hoje trabalhando por metade de salário. Tem pessoas que estão sugerindo a trabalhar até mesmo com acordo com patrões, ganhando menos de um salário para se manter no trabalho. E a gente sabe que é uma realidade, a gente não pode esconder a cara com isso, e a gente tem uma grande preocupação que o cidadão deve valorizar. Então, sendo assim, eu gostaria que nós da Câmara pudéssemos sentar, se reunir e ajudar o projeto rural, ajudar o projeto do agricultor,
porque nós temos as empresas, nós temos os bancos aí que estão fornecendo maior número de crédito, mas estão fechando porque às vezes o produtor tem acesso e não está sabendo lidar com isso. E nós, vereadores, é uma cúpula muito importante nessa parte. Eu tenho dialogado muito e às vezes até alguns falam: vereador, põe um projeto voltado ao campo, põe um projeto voltado à agricultura. Aí eu não quero estar aqui sozinho colocando esse projeto. É por isso que nós vamos discutir junto e vamos pensar em uma forma, em contribuir com toda a zona rural. Assim eu peço aos colegas vereadores para dar uma atenção especial a esse projeto, que a gente possa estar pensando em fortalecer a agricultura do município, que está fortalecendo com certeza nossa cidade, nossas feiras, e fortalecendo nós mesmos. E assim eu quero, nessa manhã, desejar uma ótima manhã a cada vereador presente, pelo compromisso que eu sei de cada um de vocês. Eu sei que às vezes tem um que chega aqui um pouco mais alterado com alguma situação, que realmente a gente fica muito chateado com algumas situações, mas a gente sabe da importância e do mandato de cada um, da personalidade de cada cidadão aqui nessa Câmara. Não é à toa que vocês, com certeza, o compromisso de cada um de vocês tem feito, eu tenho observado o caráter e a personalidade de cada cidadão que aqui representa o povo de Itamaraju. Quero desejar às imprensas local, às imprensas de outras localidades que sempre às vezes transmitem as nossas falas, nossas diversões aqui na Câmara, e que Deus abençoe o dia de cada um e seja uma semana abençoada, uma semana maravilhosa para todos os ouvintes também, cada um dessa personalidade que está aqui presente nesse momento aqui, nessa plenária. Um abraço no coração de cada um.